Olá, alunas e alunas! Meu nome é Soraya Quirino, eu sou professora especialista em IELTS. E nesse vídeo eu vou esclarecer uma dúvida muito comum em relação ao uso de capital letters, letras de forma, no IELTS. Afinal, pode ou não pode usar letras de forma para preencher os cartões de resposta? Então, pessoal, pode sim! Essa é uma regra que está clara tanto no manual do aluno, que pode ser encontrado no site da instituição examinadora, quanto nas instruções que você vai receber no dia da sua prova. Inclusive, eu recomendo que você use sempre letras de forma para preencher as suas respostas de listening e reading. E eu vou explicar por quê. Em inglês, algumas palavras como dias de semana e meses do ano que devem começar com letra maiúscula. Em português, não. Então, muita gente acaba se distraindo e na hora que vai preencher a resposta, vamos supor que a resposta é de alguma questão seja Monday. O aluno vai lá e escreve Monday com letra cursiva e com M minúsculo. O que significa que a resposta pode até estar certa, mas o aluno vai zerar essa questão, porque ele deveria ter escrito Monday com M maiúsculo. Então, a estratégia que eu sempre recomendo para os meus alunos, para que eles não cometam esse tipo de erro bobo, é escrever tudo em capital letters. Assim, você escrevendo Monday em caixa alta, você não vai ter esse tipo de problema. Agora, e o writing? Muita gente me pergunta assim: eu devo também fazer o meu writing em letras de forma? Não, pessoal, não faz o menor sentido. Se você costuma escrever com letra cursiva, você não vai fazer uma redação inteira de 250, 300 palavras com letras de forma. Isso vai te atrapalhar, você vai acabar se enrolando com o tempo. Agora, quem já escreve normalmente com letra de forma, pode sim fazer o seu writing com letras de forma normalmente. Então, para resumir, o meu conselho é: se você usa letra cursiva no dia a dia, você vai fazer o seu writing com a sua letra cursiva e vai preencher as respostas de reading e listening com capital letters. Agora, se você já usa capital letters o tempo todo, letras de forma no seu dia a dia, você pode fazer tranquilamente a sua prova inteira com letras de forma. Pessoal, o IELTS é um exame inclusivo, então não faria o menor sentido proibir o uso de letras de forma na prova. É isso, pessoal. Eu espero ter esclarecido essa dúvida e gostaria de convidá-los a me seguir aqui no YouTube e no Instagram para mais dicas sobre IELTS e também inglês regular.